vindas à... Robert. How impressionado los a apresentação ruim. How are you nessa tabu nessa ajuda? País terceiro mundo sira nebe halai makas atu dunia suir país ni miku sira atu halai nebe for hare palwa nine pasar. Awak cara fo para vez pa ono patine nai Peter aqui pa toma. Aku bosta lah sah. Aku primera vez makau main, bisa aku karak main bebek. Pak Excelencia Embaixador, Embaixatriz, Embaixador, aku noin, aku sorti lah. Depois de presidente meta ter um orçamento, aku main ada orang asli aplaus. Atau aku pindah mana, aku patut lamor, sebab masa aku karak tete, aku kontente lah. Agradecer ao Sr. Embaixador da Austrália, ao Embaixador do Siroto, promove o produto Timórnia. Há um bom erro, então há um mensagem com a mãe, mas obrigado pelo exemplo. E espero que a FECAMI Timor-Romanceira valorize após o 4 milhão. Galera, também. Obrigado.